Sergipão 2018, 10 mil pessoas no Batistão e uma festa linda. Sergipe Itabaiana em clima de pura decisão e a torcida deu um show. Veja na reportagem de Aline Aragão e Jefferson Cabelinho Horta. Depois de muita expectativa, chega o grande dia da decisão do Campeonato Sergipano 2018. Os torcedores fazem a festa. Viva! Para entrar no Batistão parecem intermináveis. Carregam no peito as cores do time do coração e na garganta o grito de é campeão. Muitos até arriscam o placar e desafiam o adversário. Vai ser 2-0 pro Sergipe. 2-0, dois gols de Macaíba e vamos botar o Sergipe no grau. Os pequenos aprendem com os pais e a paixão pelo futebol começa cedo. Quem é que vai ganhar? Amanhã. Venho aqui desde 6 anos de idade, é um amor por esse clube que é inenarrável, não tem nem como dizer. Dentro do estádio, mais animação. Na beira do gramado, os técnicos caminham de um lado para o outro, tentam empurrar o time. Gritam, reclamam, exigem o melhor de cada um. Nas arquibancadas, olhos atentos. Basta um lance mais perigoso e, ufa, não foi dessa vez. É, final de campeonato é assim mesmo. É pra ficar com o coração acelerado. Principalmente quando tem pênalti. Nino Guerreiro vai para a cobrança e pra fora. Haja coração. Mas espera. Não pode cochilar, tio, se não perde o lance. E a partida não foi só para quem veio ao estádio. A TV Atalaia, mais uma vez, levou o time campeão para o campo e transmitiu ao vivo a grande final. Nos bastidores, uma equipe formada por mais de 50 profissionais, entre equipe técnica, jornalistas e cinegrafistas espalhados pelo campo. Todos trabalhando duro para não perder um só lance. Foram 62 jogos, 14 deles transmitidos ao vivo pela TV Atalaia, que tem o compromisso de levar para você o melhor do esporte sergipano. É uma grande parceria, né? Federação Sergipana de Futebol, Futebol Sergipano, né? O Sistema Atalaia de Comunicação. Nós queremos aqui de público agradecer todo o carinho depositado, né? Toda a confiança do Dr. Walter Franco, Augusto Franco e todos vocês que fazem o Sistema Atalaia de Comunicação. Mais uma grande final de campeonato, mais uma grande festa. Mais um show de gols e tudo isso com o apoio da Caixa Econômica, que é o maior patrocinador do esporte brasileiro. Depois de 90 minutos de muita vibração e emoção, a partida termina em 0-0 e o Sergipe conquista o título de campeão sergipano 2018. É hora de comemorar e soltar o grito de campeão. A tão desejada taça recebe o nome do promotor de justiça de Janeiro Jonas. Essa homenagem, ela tem o nosso nome, mas é uma homenagem ao Ministério Público do Sergipe. Uma vez que a nossa instituição foi parceira do futebol sergipano e continua sendo e certamente será. E a festa colorada toma conta do Batistão, nas arquibancadas e no gramado. Depois de tanto sacrifício, né? Para um time que em dezembro era considerado a chacota do campeonato, muitos falavam que a gente ia brigar pelo rebaixamento. Mas desde o início a gente trabalhou forte e agora é comemorar, né, esse título maravilhoso, agradecer toda essa torcida aí maravilhosa. O Sergipe levou a melhor e agora o torcedor colorado pode comemorar o 35º título da história do time, que tem um apelido bem carinhoso, o mais querido. Ah, é campeão, é campeão! Agora a gente pode tudo! Aqui é Gipão! Respeita o maior do estado, rapaz! Aqui é Gipão! E aqui no estúdio tem alguns dançando aqui, festejando também.